Eu sempre assistia aos vídeos do Mr. Swindler e nunca deixava o like, e coisas estranhas começaram a acontecer. Fantasmas começaram a aparecer na minha casa. Bem, eu digo a vocês, deixem o like no vídeo do Mr. Swindler para que isso não aconteça com você também. É isso aí, galera. Café Simulator aqui, ó. Internet e café, simulador de longhouse, velho. Bora. Este é o quarto de hotel para o qual você alugou. Olha, ninguém me falou não que eu aluguei nada aí, viu? Você pode comer ou dormir aqui. Você pode seguir o sinal na tela para chegar ao local de trabalho. Beleza. Beleza, ninguém me falou nada que eu tinha alugado nada aqui, velho. Peraí, vamos lá, peraí. Deixa eu mexer na sensibilidade aqui que tá uma merda. Que é isso, cara? O cara tá peidando, velho. Que é isso aí? Fome. Ó, tem um quadro. Será que esse aqui sou eu, velho? Será que esse aqui sou eu? O que é aquilo ali? É um peixe ou um galho de macumba na mão? Sei lá, aqui tem uns livros. Aqui tá minha cama. Tem como dormir? É que nem Minecraft. Eu posso dormir depois das 21. Quem disse, mano? Eu posso dormir a hora que eu quiser, cara. Mas, rapaz, diga aí, o corpo é meu, eu durmo na hora que eu quiser. Tem um rádio aqui. Rádio digital lock. Que é... Como ligar? Não é rádio, não. É um alarme, velho. É isso, velho. O cara tá com fome, velho. Aqui tem o quê? Aqui tem meu quarto. Olha só o notebookzinho, velho, podre. Só o pó da rabiola pequenininho, velho. Que é isso. Olha a minha guitarra aqui, ó. Tocar uma guitarrada. Solta a guitarrada aí. Abre aí. Tem o quê aqui? Minha sala. Olha só, galera. O controle é igual do controle aqui de minha casa, velho. Puta que... O controle é igual ao controle de minha casa. A televisão também, velho. E morrendo de fome. Olha só. Então vamos lá, galera. Vamos lá pro... Onde é que eu saio aqui, mano? Será que tem alguma coisa na geladeira? Abre aí. Olha só, tem uma rosca. Como assim? Não entendi. Coma a rosca. Aê. Bebe o que aqui? Tem o que aqui? Um pão. Ó, um pão, velho. No céu tem. Pão. Ó, um pão, velho. Come o pão. E ali é o que? Comida enlatada. Ah, e aqui é o que? Sopa. Olha só, sopa. Pizza. Não vou comer agora, não. Vamos fechar aqui. Tem o que no congelador? Você quer ter um geladinho, mano? Um picolé aí? Tem não, velho. Geladeira tá vazia. Tem o que aqui mais? Tem a torradeira. Beleza, galera. Vamos lá pro meu local de trabalho, velho. Que é lá pra minha lan house. Pior que eu nem sei onde é a porta de saída. É aqui, achei. Abre. Onde é que fica? Ah, aqui é um hotel. Lembrei agora. É um hotel. Pera aí, onde é que fica a saída agora? Quarto não sei o que. Aqui deve ser lá pra baixo. Bora. Aqui é a saída do hotel. Beleza, galera. Abre. Não é aqui não, velho. Oxente. A porta. Tem uma porta aqui do outro lado. Só tem uma parede, velho, de tijolo. Fechado. Que porra é essa, mano? É pra cá, então. Aqui é a saída. Saída é essa aqui. Abre. Aí, ó. Ó o policial. E aí, polícia, beleza? Ah, merda! Olha só, ó. Que maluco feio. Olha só, ó. Aqui, ó. É mexicana. Deve ser do México. Olha só o decote dela, ó. Arriba. E aí, moça, beleza? Tá, mano, onde é que tá minha lan house aqui, velho? Onde é que é meu local de trabalho aqui? Ah, deve ser esse aqui, né? Mickey. Opa, é meu café. Área de... Beleza. É aqui mesmo. Abre. Puta sujeira do caramba. É um chiqueiro, é? Puta sujeira, mano. Olha isso aqui, velho. Tava morando aqui, era gente ou era porco? Rapaz, tu é doido, velho. Tem que lavar, tem que barrer isso aqui, né? Pega aqui a vassoura, pega. Aê, agora barre. Beleza, rapaziada, dei uma limpada aqui no primeiro cômodo, olha só, já tá meio legal. O que é isso aqui? Uma arma, velho? O cara tem uma arma, é? Arma de vendas. Opa, quer dizer, tira, solta a vassoura. Como é que solta a vassoura, cara? Solta a vassoura aí. Solta aí. Pega a arma. Pra que é essa arma aqui, velho? Opa, solta fogo, bicho, ó. Rapaz, gostei. Epa, caiu. Ó, tem um pau aqui, galera, um computador. Vamos usar o computador, tem como usar? Olha aí, rapaziada, bora entrar aqui naquele site lá, tá ligado? Foco, saída, não quero usar mais não, sai fora, o computador tá de... Computador quebrado, mano, cheio de barato o computador aí, ó, todo podre, quebrado, presta não. Eu tô vendo que tem outro logozinho ali, que é esse aqui, velho. Ó, pra cá tem... Opa, a 34 metros daqui, velho. Eu vou lá. Olha só o que tem aqui, ó. Olha só o que tem aqui, galera. Sabe o que é isso aqui, né? Putaria! Ah, moleque, entra. Olha isso, velho. Olha, Grills. Acho que eu vou ter que censurar isso aqui, hein? O YouTube não gosta não, velho. Olha aqui, ó. Olha isso. Ah, é? Acho que vocês não estão vendo aí, mas eu tô vendo, velho. Eu tô vendo aqui. É uma stripper. Ih, rapaz. Tem como ir mais ela. Vai. Pra onde é que a gente vai, velho? E agora? Eu sento aqui, né? Senta aí. Quero mais não. A senhora é muito feia, viu? Gostei da senhora, não. Ó, os taradão aí, ó. Ó, o barbudo taradão, ó. Olha como ele tá feliz, ó.
Vamos cair fora. Deixa os tarados aí, vamos cair fora. Eu não sou tarado, não. Ó o mendigão, mano. Ó o mendigão aqui, ó. E aí, mano, beleza? Quer um like? Pessoal, olha eu aqui, galera. Ó, mendigão. Como o bicho anda. Se liga. Tudo torto, mano. Ó, as pernas. Parece um aleijado, cara. Olha. Vai cair, cara. Vai cair. Cuidado, viu? Cuidado. É cada maluco feio. Olha isso aqui, mano. É o Elvis Presley, ó. O Elvis Presley depois do Ebola. Ó, o Cristiano Ronaldo, camisa 7. A barriga do maluco, barriga de caminhoneiro. O Edward, esse é feio. Opa, subi aqui no maluco. Que é isso aqui? Olha, esse é feio, mas a sobrancelha branca, ó. Bicho, não tem nem cabelo. E a sobrancelha branca, velho. Vai, cabeça de lâmpada! Tá, beleza. Vamos lá pro meu local de trabalho, velho. Vamos trabalhar. Vamos parar de ser vagabundo. Tem como ligar esse PC, mano? Liga aí, velho. Queria ligar esse PC pra eu. Aí, beleza, ligou, mano. Olha o barulho do negócio, velho. Parece uma moto. Tô ligando o computador, uma XR8. Olha aí, velho. Tem uns Amazor. Ele não pode colocar o nome original das empresas, ou que eles colocaram Zamazô, jogos. Deixa eu ver outra empresa aqui que eu conheço. Não conheço mais, não, velho. Conheço nenhuma, não. Mas tem umas. Olha só, tem computadores aqui pra comprar, velho. Você pode gerenciar. Tá, cadê os computadores, velho? Tá fechado a hora dessa. Ah, aqui que eu comando toda a minha LAN house, né? Ah, me liguei agora. Jogos. Eu tenho quanto de dinheiro, mano? Será que eu posso comprar? Tem um GTU 6. Half-Life 3. Zifa 20. Zifa 20. Saber Bunker 2077. Eu vou comprar um GTA aqui. Tem como comprar? Pronto, comprei um GTA. GTA não, GTU. GTU 6. Comprei um GTU 6. Agora tem como comprar o que aqui? Tem nos Amazon. Como comprar ar-condicionado. Olha os computadores aqui, mano. Liga os computadores aí. Ó, velho, os computadorzão. Top, vou comprar esse aqui. Comprei. Tá comprando lá. Será que vai dar certo, mano? Beleza, comprei, galera. Tem o que aqui? Tem o. Opa, que é isso aqui? Você precisa contratar um chefe. Ah, galera, minha lan house é chique. Eu vou trabalhar pra conseguir contratar o Jacan. Olha só. Opa, já começou a aparecer aquelas propagandas lá, ó. Meat Grills. Olha só aí, rapaziada. Olha só aí, tá vendo? Que coisa, mano. Tá, não quero saber mais disso, não. Sai daqui. Agora eu quero limpar isso aqui, o resto. Eu vou limpar isso aqui, velho. Pera aí. Tá uma porcalhada do caramba isso aqui, velho. Pega a vassoura. Vamos limpar isso aqui, velho. Tá feio demais. Olha aí, rapaziada, ó. Ficou um brinco, ó. Chique de doer, galera. Olha só como ficou agora. Limpinho. Oxente, olha essa porcaria aqui, como é que tá, mano? O quartozinho aqui, velho. Pelo amor de Deus, vou limpar isso mais não, velho. Tô com preguiça agora. Sai. Olha, esqueci um lixo aqui. Pera aí. Tem um pedaço. Tem um meu pedaço ali faltando. Um pedaço de lixo. Solta a vassoura. Isso, joga aí mesmo. Agora, será que meus computadores já chegou, mano? Chegou, velho. Chegou. Rapidão, hein? Gostei. Pega aqui, vamos jogar ele aqui, joga aí. Aí, olha só o PCzão aí, mano, ó. Ô, caramba, velho. Tem outra coisa aqui que eu comprei, não foi? Será que eu comprei dois PC, mano? Não é possível que eu comprei dois PC, velho. Joga aí. Rapaz, comprei dois PC sem querer, brincadeira, velho. Mas é bom que já dá início a nossa lan house top zona das quebradas, tá ligado? Entra aqui, vamos comprar agora um, deixa eu ver. Vamos comprar uma mesa, né? Como é que os caras vão jogar, velho? Pera aí. Amazon, cadê as mesas, velho? Tem que achar a mesa aqui. Cadeira gamer, ventilador, fone, olha só, velho. Opa. Jennifer, 24 anos. Ai, propaganda chata do caramba. Até aqui tem isso, velho. Monitor, TV, tabela. Aqui, galera, as mesas, ó. Tem umas mesas aqui, mano, ó. Tem umas de madeira feia. Vou comprar essa aqui, a mais simplesinha. A gente tá começando nossa lan house agora, né? Então é isso. Pra essa aqui. Vamos agora comprar um monitor, né? Pra jogar preciso do monitor, beleza. Compra agora um mouse. Preciso de um mouse também. Vamos comprar um teclado. Tem um tecladozinho aqui. Eu vou comprar um do melhorzinho, tá ligado? Compra aqui, beleza. Um headset gamer pra jogar. Ó, tem um headset de orelha, velho. Eu comprei. Não! É caro, velho! Pra que eu fui comprar esse, velho? É pra comprar o outro. Aí fiz merda, tá vendo, galera? Gastei dinheiro à toa. Eu pensando que essa porra de orelha é mais barata, né? Não. Console, não vou comprar console agora não. Cadeira, vou comprar uma cadeira aqui pros caras jogar. Olha só, vou comprar mais padrãozona aqui, velho. Cadeira de bar, tá ligado? Vai ser essa aqui mesmo. Ventilador de teto, não quero não, já comprei computador. Então vamos ver lá, será que já chegou, velho? É que o bagulho é rápido, o bagulho é expresso. Comprou, chegou, quer ver? Quer ver já ter chegado, eu vou aqui, quer ver? Aí, já chegou, mano. Falei o quê? Bagulho é expresso, negão. Bagulho é rápido, bagulho é ligeiro. Será que isso aqui é o quê? Deve ser a mesa que eu comprei, né? Joga aí. Não, a TV? Eu não comprei TV. Ah, é um monitor, galera. Negócio grande. Você quer a TV. Até me assustei aqui. Pega. Isso aqui deve ser o quê? Joga aí. É o quê? Teclado. Peguei o teclado ali. Beleza. Eu vou jogando tudo ali mesmo na bagunça, mas depois eu vou arrumando, beleza? Deixa eu ver. Joga aqui, joga. É o que é isso? A cadeira. Olha aí a cadeirona de bar, velho. Essa é top, hein? Essa é top, velho. Essa é relíquia. Pega aqui. Essa deve ser a mesa, né? Eu vou jogar aqui no canto, deve ser a mesa. Não, é o fone, velho. Puta que pariu. Cadê a mesa, velho? Cadê a mesa? Quero a mesa pra arrumar tudo lá logo. Pega aqui. Ah, esse é o mouse. Aparece o nome ali, galera. Eu nem vi, velho. Eu sou burro pra cá. Você joga aí o mousezinho. Engraçado que vem uma poeira da bexiga, né? Essa aqui deve ser a mesa, né? Vamos jogar a mesa onde? Ah, eu já esbaguncei tudo aqui. Vou jogar aqui, ó. Joga aí. Joga.
Tá aí, eita, olha só como veio legalzinho, ó. Veio em pé certinho, ó. Ó, certa, hein? Tá certa toda. Pega aqui. Joga aí. Opa, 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 abaixou o bicho na bicha. Pera aí. Pega. Calma, vai. Ela vai ficar certa. Joga aí. Aê, aê. Agora sim, ó. Bota ela aqui. Aqui. Pera aí. Como é que gira? Ah, gira aqui, beleza. Vai, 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 vai. Aqui, aqui, aqui. Vai ficar certinho ali no canto pra galera jogar. Pera aí, pera aí. Pera aí, aqui, aonde? Aqui, aqui. Pera aí, caramba, aqui, ó. Vai, fica aí logo. Aí, coloca. Aê, galera, agora sim, ó. Pega o PCzão, bota o PC aí, ó. Opa, não, calma, calma, calma. Vai quebrar o negócio já, pera aí. Como é que coloca? Pera aí. Lá, coloca aqui, beleza aí. Bota o PCzão aí. Coloca, caramba. Aê, beleza. Esse outro PC eu vou deixar lá. Pega aqui, pega. Não, não, joga não. Vai quebrar, vai quebrar. Pega aqui e... coloca, coloca, coloca aí, velho. Aqui. Aê, rapaziada, olha só. Vixe, coloquei ao contrário, mano. Eu coloquei ao contrário. Eu coloquei. Eu vou jogar assim mesmo, tô nem aí. Vamos jogar com a TV ao contrário, isso aí. Pega aqui. Pega, rapaz, aê. Agora, onde é que. Coloca aqui. Aê, rapaziada, olha só. Vamos jogar com a TV ao contrário, tô nem aí. A cadeirona de bar já tá aí. E com isso eu vou encerrando o vídeo, galera. Se vocês querem que eu traga mais atualizações da minha Lan House super top, super limpa, olha só como tá limpo isso aqui, velho. É só deixar o like e pedir aí nos comentários que eu trago, beleza? Comenta um se vocês quiserem aí. É nóis, valeu e até o próximo vídeo. Tamo junto.